segundos em inglês. Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! É nóis. Eu vou mostrando no freestyle como que tu já amarela. Bota a árvore no brinco, só que cê não honra ela. Não honra sua raiz, cê nunca vai honrar. Fico pensando qual foi, parece até a mulher Rafael. É uma mulher africana, é a mulher da minha cor. É a mulher que muito tempo eu sei que talvez ela honrou. Se não honrou, ela foi honrada por alguém. Já você é diferente, aqui só não honra nem honrada por ninguém. É uma... Eu faço freestyle sim, eu faço improvisado. Eu não preciso apelar que você é mulher, porque eu faço freestyle e mostro como que o rap segue na fé. E aí, é o Yuri ali, cachorro. Você vem com a sua história, mesmo assim você tá falha. Você fala dela, mas nem sabe que ela é Dandara. Aí, dá licença, moleque, você te orienta. Você fala da sua mentalidade, mas não sustenta. Da história você não sabe, não sabia porra nenhuma. Nem sabe falar quem foi Cangazumba. Por isso que eu te falo, e desse é esculacho. O cê não é um preto bom, cê é um capitão do mato. Mas não é essa rima que é boa. E eu vou falando aqui, vê se o cê não esquece. As minas da sua quebrada fortalece. As minas da minha quebrada fazem rap. Caralho, essa cachorro, hein? Aê, família, barulho pra um só, demorou? Barulho pra quem gostou das rimas do Johnny! Show! Barulho pras rimas da Lili! Uou! 0 Lili! Mais uma vez pra confirmar, hein? Johnny! Uou! Lili! Uou! Lili terminou e começa! Cadê o Yuri? Aqui, Yuri no beatbox! Mata ele! Mantém só um, mano! Aquele beatbox! Tá suave, tá suave! Mata ele! Sei que se mata, logo eu te falo. Não precisa fazer um suicídio, meu filho. Eu mesmo te mato. Que é diminuir o seu trabalho. Eu pego a forca e enfio. Ainda sou a última carta do baralho. Cê não vem pra entender. Sou o zap nessa roda. Eu vou trucar com você. Quero ver cê me dizer. Quero ver cê aguentar. Eu peço pro cê descer. O pato logo vai voltar pro monte. Claro, porque isso é de lei. Muda o beat no beat, de novo eu naveguei. Flutuei, soltei o play. Com você eu decolei. Foi um dois na rima, moleque. Lili soltou, extravasei. Vai que vai, Johnny, qual é que é? Sobre trocado, vamos brincar. Vai. Yau. Tô em casa, né? Yau. Aí, ó. Tu não é que nem a renda de SG, que gosta de fortalecer. Mas nem se você quisesse, teria homem o suficiente pra querer te comer. Vamos fazer um bagulho aqui no proceder. É só pra você parar, pra você raciocinar, que você tem mais disfarçado que muito homem de lá. É um... Mostrar como é. Eu sou MC Johnny, eu te ganho na fé. Aê, tu é a última carta. Boa, neném. Mas só que acabou o baralho, tu é descartada também. O bagulho é muito louco e essa aqui quer levar. Terceiro! Mas ele está no poste. Você é louco, cachorro? Mata ele! 300 mil. Cara, você meteu o capiru. E começa! Terceiro round, bate e volta! Ele. Como sentiu a voz de vocês? Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Olha aquela energia, cadê? Você usou uma rima sua, mas foi em vão. Eu não gosto de homem, meu filho, sou sapatão. Que é... Sexo você até pode escolher. Você gosta de mulher? Uma pergunta. Elas gostam de você? Oh!
E a Lili logo pro pega uma mulher, balança o cuscuz, pede ajuda pra Jesus e pede uma piroca que dedo não reproduz. Uou! Falar é fácil, tem que aprender. Difícil mesmo, é tu aprender a fazer. Eu fui perguntar até no canto, meu irmão. Elas falaram que tu fala muito e não faz nada, não.